Sai. Samurai! É espírito? Eu achou caveira que ele baixou aqui, alguma coisa. Quem mandou você pintar, cara? O que é isso? O que, é que significa isso? Uma pintura facial de luta. Não, é uma pintura de pé. Eu não sou doido, né? É uma pintura facial. Eu tô vendo, tá na sua cara. De guerrilha, cara. Eu não sou nenhum doido, não. De guerrilha. De guerrilha. Você vai guerrear com quem? Personagem samurai? Ainda recebe pra isso. Vocês acreditam que ele recebe pra isso? Sai. Ei! Foi que houve com a hiena? Morreu? Tá passando mal? O que foi que houve? Estômago. Oh, Deus. Mas tá na TV? Mas já foi socorrido pro pessoal aí já? Então, graças a Deus, eu sentindo a falta. Mas vai ser bom, tem um lado bom. Olha, não há mal que não traga o bem. O programa hoje vai seguir certinho. Você vai ver? Porque ele atrapalha o programa todinho. CPF cancelado! CPF cancelado. Que ligeireza é essa? Passa devagar. Volta, você vai fazer de novo, vai. CPF cancelado. CPF cancelado. CPF cancelado. Um detento. Olha, podre, já estão me reclamando, né? Tá todo mundo assim. Aqui o pessoal vê tudo, né? Rapaz, por que que ele não tá rindo? Por que que... Faça uma fila, por favor. Aqui assim, isso. E aí? Tá bom? Pra cá? Tá bom? Tá joia? Eu vou ensinar a vocês uma música que é sucesso. É uma letra minha. E de Djavan. Nós vamos cantar essa música agora. O passo é muito fácil, tá? Olha, presta atenção. Olha, é só a perninha aqui assim, ó. Um pega no ombro do amigo, vá. Um pega, vá. Isso, isso. Isso. Não, passa a mãozinha só no ombro, né? Você não vai, né? Não, vai, aqui assim, olha. O nome da música é Uma Bicuda na Cara do Cão, que é isso aí. Ele me dá uma bicuda na cara dele pra ele se embora pro inferno de vez, tá? Então é aqui assim, olha. Solta a bateria, meu compadre! Vocês estão vindo aqui a batida? Não tá aqui? Vamos lá? Opa, sim, bora lá! Quem errar vai pro inferno. Vamos cantar agora, vocês vão repetir o final, tá? Vai. Dá uma bicuda na cara do cão, uma bicuda na cara do cão, uma bicuda na cara do cão, ele é maconheiro, ele é ladrão. Mais uma vez! Dá uma bicuda na cara do cão. Mudar agora, lá de cá. Essa é a parte mais difícil. Cadê? Aqui, né? É. Isso. Testou aí a perninha. Se acertar nas minhas costas, morre, tá? Tudo bem. Solta a bateria! Vamos embora. Quem errar vai morrer amanhã. Vamos lá! Uma bicuda na cara do cão. Uma bicuda na cara do cão. Uma bicuda na cara do cão, ele é maconheiro, ele é ladrão. Mais uma vez, uma bicuda na cara do cão. Everybody! Uma bicuda na cara do cão. Come on, singers! Uma bicuda na cara do cão, ele é maconheiro, ele é ladrão. Muito obrigado. Sensacional.
Essa música concorre ao Grammy Latino agora. E vocês podem até rachar o prêmio comigo. O texto aqui. É um golpe nos preços altos. É um golpe nos preços baixos. Um intervalo com um close aqui nesse rosto. Assim, do jeito que você tá aí, vai. Fecha pra mim aqui. Isso. A criançada tá com medo em casa essa hora. Tá fazendo, olha, a criançada tá em pânico. É em pânico. Eu vou pro intervalo, volto já. É isso aí, vamos obrigado, lá, obrigado. Vai, um abraço. Deus, minha querida Elis. Está picotando o microfone. Acabou? Acabou o programa! Tava tão legal, não tava? Senhoras e senhores, muito obrigado pela sua honrosa audiência. Vem aí a crítica na TV com ela. Nayandra Amorim, o sorriso mais bonito da TV. Eu vou ficando por aqui, amanhã volto, prometo, 15 para as 6, horário de Manaus. 15 para as 7, horário para todo o Brasil. Não percam. Amanhã está muito bacana o programa. E continue votando no YouTube, hein? Continue votando quem deve ir botar a língua na raquete elétrica. Toalha podre! A você, o meu, muito obrigado. Lembre-se, Deus é bom... E o diabo não deixa!